meu. Tá empolgando assim, hein? Mano, faz meu corre, mano. E essa bolsa aí, hein? Mano, meu corre. Tem o que aí dentro? Tá lá, mano. Ei, ei, eu já lidei com você, mano. Não sai dessa vida. Não vou sair, não, mano. Deixa eu fazer meu corre em paz, tá ligado? A rapaz já tem com você demais. Sai dessa não, vida. Não, mano. Tamo junto, vou lá. E tá bom, que Deus te abençoe, mano. Essa peça tá aqui, mano. Mano, tá aqui minha peça, mano. Pelo que meu irmão não olhou. Caralho. Bora, passa lá. Bora, não, moço, eu vou pra trabalho. Vou levar a bicicleta porque eu não gostei, hein? Ó, obrigado, né? Vou estar no lugar. Meu Deus do céu. E agora o que é que eu vou fazer, hein? Oxi, tem um policial ali, ó. Deixa eu voar lá, ó. Ei, moça, ei, moça. Tem um ladrão aí roubando aí. Me assalta, acabou de me assaltar ali. Meu celular, ó. Liga algumas características dele aí. Ele tá com a bolsa. Com o shot da Heineken. Vou lá atrás dele agora. Tá certo, moço, falando. Tomara que eu consiga pegar o homem. Poxa, não vê ele ainda. Pô, não, ele ali, olha ali. Vou lá agora. Mano, polícia, tu faz área, mano. Meteu o pé. Polícia, polícia, peraí, peraí. Oxi, mas rapaz, meu irmão. Oxe, o que aconteceu? Ah, rapaz, dei tanto conselho a ele, homem. Olha só o que ele tem na mão. Jesus amado, eu dei tanto conselho a ele. Perdi meu irmão. E aí, galera? Esse vídeo é um pequeno resumo da nossa vida. Tudo o que acontece na realidade. Para que a gente possa ver que o crime não compensa. E que a gente temos que buscar coisas boas para a nossa vida. Fé em Deus.